of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart. Fala galera, aqui é David Gamer e hoje galera trazendo o vídeo número 50 da série de tutoriais de Redstone. Isso mesmo galera, número 50. Quando eu comecei a fazer essa série, eu nunca pensei que a gente ia ter chegado no número 20, porque eu não tinha tanto conhecimento em Redstone e muito menos em chegar em 50 vídeos e tutoriais. Essa daqui é uma marca muito grande mesmo pra mim, muito obrigado a todo mundo aí. E vocês viram aí no comecinho do vídeo essa pequena construção aqui que eu fiz. Eu acho que ficou bem interessante explodir aqui. Mas beleza galera, eu espero que vocês tenham curtido aqui. E vamos indo para o tutorial de hoje. Bom pessoal, o tutorial que eu quero mostrar hoje pra vocês, eu ainda não pensei em nenhum nome. Então caso vocês vejam aí no título e não tiver nenhum nome, eu quero que vocês deixem uma sugestão aí nos comentários, que eu vou pegar melhor. E caso já tenha aí o nome no título, não precisa. E muito obrigado aí pra quem tiver dado o nome dessa invenção. Então é o seguinte. Bom, aqui eu tenho a minha crafting table normal, em que você pode estar trocando por outro bloco, do jeito que você quiser. E quando a gente vem aqui nesse bloco, pressionar, ele vai abrir aqui um esconderijo muito secreto, que a gente utiliza um bug aqui de escadas para poder ativar ali a alavanca. É muito interessante mesmo, galera. E beleza, e aqui dentro você pode estar escondendo o que você quiser, seu baú, ou fazer uma casa gigante, o que você preferir. Aqui no caso eu coloquei um baúzinho com o item mais precioso pra mim. E aqui do lado de dentro você pode estar fechando também, que vai estar bem escondidinho aqui. Mas beleza galera, deixem na descrição comentários sugerindo nomes para essa invenção. E o melhor nome vai estar aí. E é isso, muito obrigado. Então é isso, vamos indo para o tutorial. Bom, pra gente começar a fazer aqui a nossa invenção, você vai precisar cavar um buraco de 6 por 5 e 2 de profundidade. E para você saber aonde vai ficar a entrada do seu esconderijo, você vem dos maiores lados, que é o de 6. Você vai contar 3 blocos e depois mais 3 blocos para cá, que vai dar neste bloco aqui. Bom, a partir deste bloco, você vai colocar 2 pistões com slime para cima e um bloco aqui só de localização primeiro. Bom, depois que a gente tiver feito isso, aqui onde tem o lado que tem 2 blocos apenas, você vai colocar 2 blocos dessa maneira e uma tocha de redstone aqui. Beleza. Agora, aqui onde vai ficar a alavanca principal, só pra gente fazer os pequenos testes. Bom, ó, aqui ele já dá uma bugada, mas dá pra você ter uma noção de como vai ficar tudo isso. Beleza. Depois que você tiver feito isso, a gente vai colocar uma redstone aqui, um bloco entre ele aqui, depois um repetidor, uma redstone dust e depois um bloco aqui na frente. Bom, agora a partir deste bloco a gente vai colocar uma tocha de redstone ativa dessa maneira. Beleza, depois que a gente tiver feito isso, aqui na frente você vai ter que puxar 3 fiozinhos de redstone e depois 3 repetidores desta maneira. Bom, agora nesses dois do canto você vai colocar um bloco e nesse daqui do meio você vai colocar um repetidor aqui. Bom, o que tudo isso vai fazer? Vai fazer esse pistão aqui, ele puxar aquele bloco ali enquanto isso daqui for desativado. Ó. Só falta a gente colocar aqui atrás um repetidor e uma redstone. Beleza, aí agora quando a gente desativar, ele vai puxar o bloco e ativou, ele vai estar aqui. Bom, agora a única coisa que falta é deste lado aqui, você colocar um pistão com slime e um bloco aqui na frente. Então ele vai servir para tampar, então você vai poder colocar o bloco que você preferir aqui na frente. Beleza, eu vou tampar aqui essa parte de baixo e depois eu volto aqui para continuar o tutorial. Bom pessoal, eu tapei aqui toda essa parte aqui, menos a fileira onde que fica a alavanca, porque essa parte aqui a gente ainda vai utilizar. Beleza, depois que você tiver feito isso,
vamos desativar aqui para você ter uma noção mais ou menos de como vai ficar. E do bloco que for a sua parede, você tem que encontrar um bloco que ele tenha escadas, como esses blocos aqui. Bom, a escada. Bom, aqui como eu tô usando de quartzo, eu vou pegar a escada de quartzo. Ali como eu utilizei esses tijolos, eu utilizei a escada de tijolos, é claro, para não ficar em evidência. E olhando do lado de dentro, você vai quebrar aqui o bloco do meio e vai colocar uma escada mirada aqui pro meio. E depois, neste canto aqui, você vai colocar uma escada assim. Bom, pra que eu coloquei essas duas escadas? Porque quando tiver assim ativado, ele não vai aparecer que... Vai aparecer que são blocos normais. Só fica com esses riscos aqui, que talvez a pessoa pode desconfiar ou coisa assim. Mas esses blocos aqui, eles não dão pra desconfiar muito, ó. É bem discreto. Mas beleza, como o quartzo ele é bem mais clean, dá pra você perceber mais. Mas aí você decide o que você vai fazer pra que não dê pra perceber. Bom, agora com essa escada aqui, a gente vai utilizar um bug do Minecraft. Bom, eu vou fazer aqui separado pra vocês entenderem como funciona esse bug. Bom, quando você tem uma escada que tá assim, formando como se fosse um V ou uma flecha, você consegue estar ativando coisas que tá aqui do lado de dentro. Ó, por exemplo, você poderia pegar um baú, colocar aqui deste lado, e depois quando você vier aqui deste outro lado, ó, deixa eu tampar aqui, quando você vier do outro lado, você vem bem aqui no cantinho, consegue abrir o baú. Ou então, do jeito que eu utilizei, a gente vai colocar uma alavanca aqui na frente e... Ó, por exemplo, aqui tá ativada a alavanca, aí depois a gente faz assim, agora ela tá desativada. Então é assim que a gente vai utilizar. E lembre-se, ó, você vai ter que imaginar que esse bloco aqui ele tá repartido em 4. E somente nesse canto superior, um quarto desse bloco, que você vai conseguir ativar. Ó, por exemplo, aqui eu tô ativando agora. Beleza, então é bem simples esse bug aqui. Eu acho que a maioria de vocês já deve ter entendido. Então a partir desse bloco aqui, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai preencher essa parte e aqui a gente vai fazer um buraco e colocar a alavanca. Bom, deixa eu fazer aqui a passagem onde que você vai passar aqui. Aqui que você vai ativar e desativar. Aí nesse bloco aqui você pode tapar. Beleza, então a partir daqui você vai colocar a redstone que ela vai estar ativando e desativando. Então dessa redstone aqui, você vai fazer uma escadinha aqui, beleza? Deixa eu tampar aqui. Beleza, aí a escada você vai fazer da seguinte maneira. Eu tô deixando ativado para você ter a noção de como vai ficar as coisas. Beleza, agora a partir daqui, você... Acho melhor vir aqui por trás, depois descer, porque a gente vai utilizar um repetidor e colocar diretamente nesse bloco. Não pode ser só redstone assim, porque aqui como tem outra redstone, ele não vai conseguir ser ativado. Então, coloque um repetidor aqui. Agora, aqui atrás, você vai fazer o seguinte. Com essa escadinha, você desce aqui, coloca aqui atrás e pronto, ele ficou ativado. Agora, essa alavanca você pode tirar e tapar toda essa parte aqui, do jeito que eu estou fazendo. Beleza? Pode aumentar a parede do jeito que você preferir. E quando você quiser fechar, clica aqui. Beleza, fechou. Aí você quer abrir. Imagina aqui que tá repartido em 4 partes. Vem aqui nesse canto superior, um quarto. E, pera aí, tem que pegar o jeito. Beleza. E abriu. Aí você entra, vem aqui e fecha. E aqui do lado de dentro, você pode estar fazendo aí as coisas como você preferir. Pode estar fazendo um esconderijo pequeno. Ou se você quiser, até um esconderijo bem grande, subterrâneo. Do jeito que você preferir. Então use aí a sua criatividade para fazer esse esconderijo. Ah, lembrando, eu peço ajuda de vocês aí para escolher um nome para essa invenção aqui, porque eu não consigo pensar em nenhuma coisa legal, e como vocês são bem criativos, eu acho que vocês conseguem dar um nome bem da hora para essa invenção aqui. E, como eu disse, esse bloco aqui da frente você pode estar trocando para blocos que conseguem ser movidos com um pistão, por exemplo, a crafting table. E outros blocos assim, por exemplo, o baú ou a fornalha, eles não conseguem ser movidos, infelizmente. Deixa eu ver se esse bloco que ele consegue, eu não sei. Beleza, ele não consegue. Beleza, deixa eu quebrar aqui. Ó, até bugou aqui a invenção. Pera aí.
Aí coloca Crafting Table. Bom, a Crafting Table é o melhor bloco que eu encontrei. Se você quiser, pode estar colocando outros blocos de acordo com a sua imaginação, com o que você preferir, que deve ficar bem interessante mesmo. Oh, uma coisa que eu pensei agora, como se fosse colocar uma mini estante assim. Não, ó, pior que fica aparecendo ali. É, então é isso, galera. A Crafting Table é a melhor coisa, mas também tem outros blocos que podem ser colocados. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado dessa invenção. Se vocês curtiram, não esqueça de deixar seu like favorito aí, que vai ajudar imensamente na divulgação. Deixe aí nos comentários seu feedback, que vai ser muito importante aí pra mim. Se você não é inscrito no canal, clique aí embaixo pra se inscrever e ficar sempre atualizado aí nos meus vídeos. Muito obrigado por todo mundo, eu estou muito feliz por esse vídeo ser o número 50 dos tutoriais Redstone. Esse mapa vai estar para download aí na descrição, caso você queira fazer. Qualquer dúvida, deixe nos comentários também. Então é isso, até o próximo vídeo e fui!